Projeto de Recrutamento para Membro Especial realisation of liliu para Realização the Procedimento Excepcional, the process o Ministro de defesa Defesa, the a aprovação Conselho Ministro e a quarta nem Processo recrutamento Recrutamento Membro Especial FFDTL, para a maluksirnebeemaka e reduni ona grau académico sira no especialidade sira ou área da especialização sira nebeemak bele contribuirá para que a VDL saia renasçam Força de defesa iranbeemaka convencional e moderno então hoje neemaka o governo local alan halo recrutamento perdão halo incorporação deitbe sira

Lima Basintro Instrução Comandante Nicolau Lobato, San Nur Singualo, Ba Unidade Apoio -serviço. Hat Ba Unidade Polícia Militar, Nona ha Intolo, Ba Unidade Falintil. Agustin da Costa, Celine Lopes, GMN.